Esse é meu Rio. Olá, gente, eu sou o José Melo e você está no programa Gente Carioca. Você já conhece, né? Já acompanha nosso programa há vários anos, há vários meses. Mas eu tenho uma coisa muito boa para você. A locadora Super Vídeo está com um acervo maravilhoso em filmes, Blu-rays, DVDs, em filmes também nacionais e internacionais e até mesmo série. Então eu quero convidar você para ir até a nossa loja e conhecer esse acervo maravilhoso que é o melhor do Rio de Janeiro. Vem comigo, não. Vamos juntos, né? Vamos lá. Ok, agora vou mostrar para você o que tem de melhor no interior da loja. Aqui é o melhor acervo do Rio de Janeiro. Você não pode perder esta oportunidade. Aqui o papo é sério. É de setembro a outubro. Neste mês de setembro até outubro ainda está funcionando. Vem adquirir o seu melhor para você assistir em casa ainda esses momentos inesquecíveis de filmes, Blu-rays, catálogos, cuts. Tudo isso aqui na Super Vídeo. Você pode vir aqui na Visconde Pirajá 86, isso mesmo, Visconde Pirajá 86. Então, reforçando para você aqui a Super Vídeo com os melhores para você. O que acontece? Está acontecendo a venda do acervo maravilhoso da Super Vídeo. Você pode adquirir Blu-rays, DVDs, catálogos, cult, tudo isso para você aqui na locadora. Neste mês de setembro até outubro, ainda estão em funcionamento. Você tem que aproveitar esta oportunidade, porque são os melhores filmes nacionais e internacionais, Blu-rays, DVDs, tudo isso para você. A Super Vídeo está oferecendo essa oportunidade nesse grande acervo que é o melhor do Rio de Janeiro. Aproveite, não deixe passar, porque você vai lembrar os melhores momentos, os seriados, dos filmes internacionais, nacionais, Blu-rays e DVDs. Aproveite, venha para a Super Vídeo. Estamos aqui na rua Visconde Pirajá 86, em frente à estação General Osório. Venha para cá.